E aí, galera, eu sou o Nóbrega, beleza? Chegando com mais um lançamento aqui no canal. Trata-se de Oddworld Soulstorm, edição melhorada, tá? E a gente vai seguir aí, quem tá comigo no YouTube, deixando aquele like, ativa aí o sininho e compartilha com a galera, se inscreve no canal. É isso que ajuda a trazer conteúdo de qualidade sempre, beleza? Tamo junto, jogo legendado em português PTBR. Bora! Ele tá machucado, né? Acho que ele tomou um tiro ali, hein? You must find
Já era. Ele falou que nós temos que encontrar a guardiã, né? Eu queria saber o que é isso aí. Já apareceu pela segunda vez desde o início do game. Logo a gente vai descobrir. E galera, pra quem não tá entendendo nada, vou deixar aí nos cards pra vocês o início do game, pra vocês entenderem desde o início até agora, tá? A gente vai seguindo aqui na parte 2 do game. Ele não vai fechar o olho dele? Não, não fechou. Já era pra ele. Investors. Those guys terrify me, boss. That's why we're here, so we can get to Abe before they can get to us. All right. Now I want your slick pals positioned all around this place, 'cause we are not letting that Abe guy get away from us again. You got it, boss. Tá brabo ele, hein? Ele quer achar o Abe, né? Que é o nosso protagonista aqui. A gente joga com o Abe. Vamos ver o nosso objetivo aqui. Ó. Ó o Abe aí. Ele nem chegou, né? Ele se jogou ali, né? Então tá, vamos avançando, galera. Já estamos aqui no comando do Abe, ó. Opa! Ponto de controle. E aqui... Objetivo, reunião. Encontre os outros Mudokons. Sobreviventes, descubra o que fazer em seguida. Ok. Bora. Olha o dirigível passando aí. Onde tá aquele cara que quer pegar o Abe de qualquer jeito? O cara que não tem braços? Cantar, LT para cantar, use L para mover o orb. Vamos ver a animação ali, ó, que legal. Tá, saquei. Então a gente usa o poder aqui. Vai até, opa. Tá, abriu aqui, agora a gente usa aqui. Boa. Então, a gente consegue descer aqui. Pra lá, não tem nada. Ponto de controle. Esgueirar. Segura LT para esgueirar. Subir e pular silenciosamente sobre os inimigos. Ok, entendido. Opa, o Barba aí. Valeu, Barba. Obrigado pela raid, meu parceiro. Tamo junto. Meu número da sorte, hein? 13. Valeu demais. É isso aí. Muito obrigado a todos que estão chegando aí. A gente vai seguindo por aqui em live até às 15h30 por aí.
Beleza, bora, tamo junto. Supressores de canto. Tecnologia Trucon impede que Abe use energia espiritual. Temos bloqueadores, cara. Isso não é bom. Ele nos dá um choque ali, ó, tá vendo? Impede que a gente use. Ok, vamos tentar sobreviver, não é mesmo? Quase que eu consegui. Boa. Ok. Nossa, que vacilo grande. Deixa ele passar aqui. Vamos ver se ele vai passar aqui. Ah, aqui eu não vou conseguir usar. Ah, entendido. Tá. Deixa eu ver como que eu faço então. Já sei. Vou usar o LB. Tá. Esperar ele ir pra direita, a gente desce. Olha. Não deu muito certo, não é mesmo? Ok. Ok. Apertei o botão errado, cara. Ok. Ok. Quase que eu consegui. Vem mais um pouquinho pra cá, Fiote. Agora deu. E aí, olha o Kaba. Tamo junto, obrigado por falar na live aí. É nóis. Eita, caraca. Deixa ele passar pra direita, eu vou tentar. Peraí. Nossa, nossa, nossa. Quase que eu morri. Quase que eu morri, hein? Deixa ele passar pra direita, vou tentar vir pra esquerda sem morrer. Nossa, ele fica muito... Ele quase não fica pra direita, né? Ele vai e volta muito rápido. Nossa! Tem alguma coisa ali pra direita, hein? Vou ter que ir lá. Área secreta. Beleza.
Ok. Vamos voltar, né? Tentar não morrer ali, né? Tá. Tá, beleza. Deixa eu ver o que é que eu faço aqui então. Pera aí. Tá, eu acho que eu vou abrir primeiro. Pois eu uso o poder nele. Tá. Agora eu uso o poder nele. Aí. Já explodo ele. Beleza. Beleza, certinho. Mais um ponto de controle. Ok. Ah, tá. Isso aqui a gente já aprendeu. Ok. Não dá pra usar o poder aqui, né? Não dá, eu vou ter que fazer isso aqui, ó. Quando ele chegar ali, a gente taca fogo nele. Boa. Tá. Desce. Tem que tacar fogo nesse aqui também, né? Vamos deixar ele voltar pra cá. Tem um lá em cima à esquerda ali da gente, ó. Ok, desceu. Coletou. Também não consigo usar o poder, então vou ter que fazer. Deixa eu ver. Será que eu consigo? Tá, eu acho que vou ter que esperar ele sair. Pula. Pula pra lá. Pula pra cá rapidamente. Tá, ok. Esse aí, infelizmente, eu não consigo pegar ele, né? Mais um ponto de controle alcançado. Ah, vou ter que abrir uma porta ali. Possessão. LT, slides movendo orbs. Ah, tá. Eles podem atirar uns nos outros, abrir portas, ser nocauteados ou explodir, que eu já sabia, ok. Ele foi recarregar a arma. Incrível isso, né? Eita, apertei o botão errado. É que esse aqui tá no fim da vida dele, hein? Será que vai dar certo? Explode esse. Acabou dando certo, né? É que o bloqueador ali parece que não funcionou, né? Que estranho.
mais um ponto de controle. Peraí, vou ter que abrir ali, né? Tá, entendi. Uso ele pra abrir aqui. Pode explodir ele agora. Ah, vem mais. Ah, vem mais. Deixa eu explodir mais um, vai. Tá. Eita, não para de vir. Quanto será que vem? Ah, esse dormiu. Tá, vamos avançar, vai. Mais um ponto de controle alcançado. Olha o dirigível lá atrás. Pôr fogo nesse aqui também. Vamos, filho, anda. Brincou que não pegou nele. Tem que apagar, né? Caraca, não acredito, cara. Oh, caraca, botão errado. Voltou. Agora peguei. Boa. Será que eu consigo usar o poder? Consigo. Vou explodir ele, né? Não vai servir pra nada. Ah. Tá. Beleza. Peguei tudo. Deu certo. Não muito como eu queria, né? That's not a good sound. Ah, dormiu, né? Vamos subir e roubar ele. É, já era. Pra cá não tem nada. Esse diálogo é engraçado, né? You made it out. Did the others? Yeah, we're all here. We can meet you up there. Where Snoopy is. You see him? Okay. I'll meet you there. Okay. Bora. Então dirigível. Ah, tem uma madeira aqui? O que seria isso? Ah. Madeira à toa?
Tem nada pra cá? Não. Ó, pior que aquele não passa, ó. Ó, tá vendo? Só se pular. Mais um ponto de controle. Cara, eu tô vendo ali na frente. O céu que eu tô achando são minas. Vamos pular aqui primeiro. Nada pra cá. Minas súbitas. Perto X, tá. Entendido. Apesar que aqui eu posso usar o meu poder aqui, né? Eu não vou usar nada. Não, vou fazer isso aqui, ó. Ó. Boa. Não vou me arriscar ali, não. Vou pegar o outro aqui. Boa, garoto. Tá vendo? Não precisa se arriscar, né? Seria isso aqui? Pedras? Ah, eu consigo pegar pedras. Legal, cara. Eu vou usar lá nas minas, então, lá em cima, pelo que eu tô vendo. Quantas será que eu posso pegar? 15. 18. Será que é 20 o máximo também? Ah, é 20 também o máximo. Beleza. Ok, vamos subir. Tá, deixa eu estourar essas minas pra não correr risco, né? Aí. Eita. Por que será que não explode? Nossa. Caraca, velho, acho que vou pular. Deixa pra lá. Olha o tanto ali deles fugindo ali, cara, olha isso. Vocês estão vendo lá em cima ali, ó, à direita da tela? Cara, um ponto de controle, eu até passei direto aqui. Vou usar o poder nesses carinhas aqui. Vamos usar naquele outro ali, ó. Mais dois lá em cima. Ok. Deixa eu subir um, pelo menos um degrauzinho aqui. Boa. Vamos subir. Parece que pra direita não tem, a esquerda não tem nada, né? Não. Tá, tem dois ali embaixo. Deixa eu ver como é que eu faço. Deixa eu mudar aqui a garrafinha. Tá, esse já é. Consigo pegar o outro? É, não dá pra pegar o outro, hein? O que eu faço aqui? This
Peguei. Peguei outro, só que agora eu vou precisar... apagar, né? Esse que é o problema, né, cara? Depois você precisa apagar. Você gasta recurso duas vezes. Sem contar que não tá apagando nada, né? É, agora apagou. Eita, quase que eu fui. Levanta. Boa. Tá, ok. Subiu. Caraca. Coisa lá pra baixo pra caramba, hein. Mais um checkpoint aqui. Ponto de controle alcançado, bom. Vamos seguir. Help! I'm over here. Mais um diálogo over deles, ó. Vamos ouvir e ver. Tá. Vamos ver o que vai rolar, né? Eu sei que tem muita coisa aqui pra baixo. Acho que daqui é seguro. Deixa eu ver. Não explodiu? Ah, não tô entendendo. Aí, caramba. Essa demorou, hein? Quanto tem de água? 11 águas. Explodiu mais coisa lá pra baixo. Agora eu consigo passar rolando aqui. Um fogo aqui pra baixo também. Tá, ó, oh, bom, hein. Boa. Vamos subir. Olha o tanto que tem deles ali, dos slikes. Mais um ponto de controle. Temos que abrir ali uma área aqui embaixo. Deixa eu já abrir logo, vai. Tá. Abre em cima, abre embaixo. Pedras. Quantas pedras eu tenho? 9. Vamos pegar o máximo que dá, 20, né? Prontos. Equipei 20. Temos um slime aqui em cima. É, vai ser muito serventia ele. Aí. Vamos lá roubá-lo. Um baú ali, ó. Peguei tudo? Peguei. Tchau, amigão. Sumiu.
Não consigo chegar até ali, vou ter que jogar pedrinhas. Tá. Tá, pedrinhas. Eu preciso... Como que eu vou pegar ali, hein? Aquela geleia real ali. Caraca, velho. Errou. Ah, porque aqui, quando eu aciono o meu poder aqui, ele já bloqueia. Deixa eu ver, aciona aqui, ó. Ah, tá, ele entra ali, ó. Então eu tenho que fazer assim, ó. Aciona o poder aqui. Tá. Quando ele acabar, vem até aqui. Corre. Boa, boa, consegui. Consegui. Deu um troço nele ali. Tenta subir rápido lá, né? Eita. Esqueci, cara, dos que estavam em cima. Aqui, né? Completar as 20 que a gente precisa. Pronto. Aí. Pegamos tudo? Pegamos tudo, vamos subir. Tá. Deixa eu jogar as pedrinhas ali. Vou acionar o poder aqui, já que ali tem um bloqueador, ó. Entra ali, não entra? Vou acionar de novo aqui. Será que ele não vai até ali? Caramba, velho. E aí, Barba? Tamo junto. Ele não tá indo até lá dentro, né? Deixa eu ver o que, que eu faço. Pensa, pensa, pensa. Ó, acho que agora ele vai entrar, ó. Não? Caraca, cara, brincadeira que ele não entrou. Olha lá, ó. Ele entra pra essa parte da direita aqui, eu não sei porque agora ele não tá entrando, ó. Caraca, velho, que difícil. Ele não quer entrar, hein? O que será, hein? Deixa eu ver o que, que eu faço. Peraí. Tá, já sei, já sei.
Puta merda, cara. Era pra ele atirar no outro. Era pra ele atirar no outro. Não deu certo, hein? Agora caíram os dois lá. Deus do céu, cara, que confusão. Agora eu tenho três confusões. Três. Olha. É, eles não estão conseguindo me ajudar, viu? É, é difícil aqui agora, hein, rapaz. Você sabe o que eu notei aqui agora? Enquanto aquele negócio lá tá amarelo, você pode avançar, ó. Ó, ficou vermelho, ó, amarelo. Não sei qual o critério agora, agora eu fiquei confuso. Ó, tá amarelo, tá vendo, ó? Quase que eu consegui chegar no outro lá. Quase que eu consegui chegar no outro. Ó. Ele tá vermelho. Ah, se eu tô longe. Ó. Você viu que ficou amarelo? Lá de cima, tentar fazer com que ele atire no outro ali. Quando chega ali, o bloqueador atinge ele. Consegui. Consegui. Boa, boa. Quase que eu consegui pegar isso. Boa. Mas só falta aquele outro subir aqui pra me pegar ele também. Beleza. Cara, demorou um pouquinho, mas a gente conseguiu. Tchau, amigão. Fica aí pra trás. Deixa eu abrir ali pra galera sair, que eles estão presos ali, ó. Abriu, ó. Boa.
mais um ponto de controle aqui. Dirigível passando lá atrás. É, eu pulei direto, cara. Tomei um tranco. Vou ter que pôr fogo nele, né? Então vou ter que usar. Vou ter que usar o LB. Quando ele der as costas, eu desço. Pera aí. Aí. Ah, meu, você tá de brincadeira. Consegui fazer o que eu queria, mas morri. Boa! Agora deu certo, hein? Tem outro ali embaixo. Não tinha visto aquele ali. Mais dois aqui, né? Ok. E esse a gente vai ter que pôr fogo nele também, né? Pelo que eu vi aqui. Cara, ele tinha que correr pra ali, velho. Olha aí, viu? Vou te contar, viu? Só pra mim ter que gastar água. Será que se eu girar aqui eu vou me machucar? Pouquinho. E aqui, hein? Deixa eu ver, eu acho que vou descer, pego o baú primeiro. Aqui eu jogo pedrinhas. Deixa eu ver. Tá. Na verdade, eu vou ter que subir, né? Que seria pra quê? Só pra pegar pedrinhas ali? Ah, talvez. Tá. Ó, porque pra cá não tem nada. Só pra mim conseguir pegar pedrinhas ali, ó. 7. Consigo pegar mais 13. Thank you.
13 agora, mais 7. Dezenove, mais uma. Ok, peguei o máximo que eu posso, né? Checkpoint. Vou ter que abrir ali. Tinha esquecido de abrir ali. Aqui, como é que eu vou abrir? Deve ser aqui, ó. Porque aqui tem uma passagem. Alguma coisa secreta aqui, ó. Agora nós vamos ter minas atordoantes. Então, está lá. Ok. Mais um ponto de controle alcançado. Ok. Pra cá? Não. Um bloqueador. Mais um ponto de controle. Vamos dar uma olhada com calma lá embaixo. Tem um camaradinho lá embaixo. Tá. Vamos pegar ele e a gente desce. Boa. Cara, como eles carregam coisa, né? Alguma coisa pra cá? Não. Alavanca. Ah, pra abrir ali. Cara, nós temos ali um bloqueador lá em cima, ó. Ele tá amarelo agora. Isso quer dizer que eu posso usar o poder aqui. Ok. Coletamos o que podíamos. Agora ele tá vermelho. Não tem qual momento ele fica amarelo? Tá. Lá, vermelho. Dá pra entender. Ó, me acertou, hein? Tá. Tô com a mina equipada, tenho 7. Não. Ah, caiu do meu lado. Você tá de brincadeira. Nossa.
Nossa, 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 nossa. O que que eu fiz, cara? Deixa eu jogar uma pedra ali, que aquilo vai me atrapalhar. Trocar. Tem 5, hein? Não posso errar, hein? Acertei um. Putz, esse cara, ele tinha que ir pra lá, velho. Boa. Vai, sobe, sobe. Corre. Boa. Deu certo, né? Ah, sumiu. Tá. De certa forma, deu certo, né? Consegui o que eu queria. O objetivo era... né? Tá. Agora temos um ali em cima, né? Ah, não consigo usar o poder porque... alguma coisa pra cá? Não. Quantas minas eu tenho? 6. Ok. Nossa, mas eu tava daquele jeito. Como é que ele conseguiu me ver? Notar, né? Nossa, quase que ele me viu. Cara, eu acho que vou ficar aqui. Aí eu viro e já jogo, é o jeito. Senão tem que rolar ali, aí é um problema. Vai, amigão, vai lá pra tua esquerda, vai. Ó, mandei, ele foi. Boa. Ele passou pela mina, cara. Olha isso. Ele conseguiu passar no time que ela tava verde. Incrível. Incrível. Incrível isso que aconteceu agora. Agora ela tá vermelhaça, né? Cara, como eles carregam bugiganga, né? Olha isso. Vamos saquear aqui. E agora nós vamos pra... pra cá. Pra cá não tem nada. Não, pensei que tivesse alguma coisa secreta ali, alguma coisa do tipo. E aqui? Também não. Vamos entrar. Mais um ponto de controle alcançado. Aqui tem lasers, hein? Isso não é bom. Essa área com laser aqui, ela vai ser difícil, hein? Certeza. Tá. Eu tenho que abrir ali, né? Ah, não tem passagem. Legal. Legal.
Tem que ser por baixo. Tá. Caramba, quanta bugiganga ele leva. E aqui pra baixo, nada? Nada, vamos subir. Puxar a maçaneta. Abriu lá em cima. Tá. Beleza, abriu aqui, ó. Checkpoint e os lasers estão logo ali na frente. Tem quantos lasers aqui? Um aqui, vem o outro lá de cima. Esses lasers aqui, agora acho que vão ter sempre, hein? Vai ser um problema pra gente isso. Mais um check aqui. Tem alguma coisa pra cá, né? Ué. Parece que nada, cara. Tá. Que abre, né? Ó, tá vendo? Abriu a portinholinha. E eu abri lá embaixo pra eles correrem, ó. Só que aí eu fechei a parte de baixo. Tem coisas pra coletar aqui. Ah, que legal! Que legal, né? Mais um checkpoint aqui. Um baú pra minha direita. Vamos dar uma olhada pra cá. Nada por aqui. Vamos descer primeiro antes da gente abrir ali, né? Ajude os Muds. Liberte e proteja dos Slikes. Tá bom, ok. Tá. Pedrinhas aqui, eu não sei como é que eu tô de pedrinhas. Ah, já tem 20. Tá. Te abriu ali, ó. Tá. O que seria aqui? Mudocons abriram a porta. Espero até que todos os Mudocons estejam seguros. Eles irão abrir a porta pra você. Ok. Tá, explodi ele.
Ficou só aquele ali, né? Tá, explodi ele também. Mais um checkpoint. O que é que temos pra cá? Nada. Opa! O que é que temos pra cá? Nada. O que temos pra cá? Nada. Tá, então acho que vou ficar igual fiz da outra vez. Vou ficar ali em cima. Fico protegido aqui, ó. Tá, explodi ele. Cara, como é que ele me viu ali, cara? Fala pra mim. Olha isso. Mais um checkpoint. Tá, vamos ver o que eu faço. Tá. Só desmaiá-lo, né? Mas ele desmaiou. Tá. Tá. Temos mais dois aqui. Chegou mais um. Caramba, velho, você é louco. Tem muitos deles, né? Ah, eles não vão parar de chegar aqui se eu ficar aqui, né? Tá, vou ter que sair daqui. Mais diálogos entre eles aqui. Oh, dirigível. Estourando a ponte. Estourou a ponte ali, ó. Mais um checkpoint, né? Help! How do I get to you? You can't. There's no way. But we have a plan. Okay. Stoopy says if we follow this mineshaft, we'll come out at the old trellis, a few miles east of here. You can meet us there if you follow the canyon. That way, you'll pass through Sorrow Valley. Soon after, you will arrive at a fat station. Okay. From there, you follow the tracks east to
to the old trellis. We'll meet you there. Okay. But first, when you're at that station, you gotta hijack a train. What? Hijack a what? A train. A train? Train, pelo amor. We gotta run, Abe. We'll see you there. And don't forget the train. Ok. Tem alguma coisa pra cá, pra esquerda? Deixa eu ver. Tem alguma coisa pra cá, pra esquerda primeiro, antes da gente ir pra direita? Tinha visto alguma coisa pra cá. Ué. Será que aquela é a saída ou tem alguma coisa pra minha direita primeiro? Ah, tá ali mesmo. Pensei que ia ter alguma coisa pra nossa direita antes. Não tem. Beleza. Ok, é aqui mesmo. Olha o dirigível passando aí, ó. O cara que tá aí tá atrás do Abe, hein? Que é o Abe de qualquer jeito. Boa! Galera, a gente finalizou a parte 2 do game, tá? E Mudokons, ó, 139 a gente matou. Ah não, os que foram mortos, né? 139, salvo 61, Slugs a gente matou 47. Aí tem tudo na tela, aquilo que a gente conseguiu fazer. Eu espero que vocês estejam curtindo o game. As fases você pode refazer a qualquer momento que você quiser. Volta e refaz. Se você vai aprendendo a jogar, você vai melhorando isso. Beleza? Então vamos fazer o seguinte. Vai deixando aquele like. Ativa aí o sininho. Compartilha com a galera. Se inscreve no canal. Que é isso que ajuda a trazer conteúdo de qualidade. Até mais. Fui.